programa, hein? Muito barulho, muito barulho. Isso é bagunça, aqui a gente não pode cantar direito? Isso não é música, isso pra mim é barulho, bagunça. Pare, bagunça. Pare, vamos dar no tempo agora, vamos à aula de canto. E um, e dois, e um, e dois, e mi. Nada. Doutor, ele quer modificar o mundo, esse tal de... Ah, nunca me lembro o nome dele.